Quando a gente está começando, tá? O que que eu indico? Sempre começar pela melhor área, tá? Pela melhor área, a área mais fértil que você tem, a área que está melhor, porque você está começando, tá? Então você está começando, você vai já começar ali com condições melhores do que você pegar a pior área da sua propriedade para você começar. Aí o seu esforço vai ser muito maior para você produzir a mesma coisa ou chegar perto do que você iria produzir se você chegar na melhor área, tá? Então, começar na melhor área. E aí essas áreas aí que não são tão boas, né, que está bastante degradado, está precisando revitalizar, aí é fazer aquilo que a gente indicou aqui para Maria Rita. Coloca placenta, coloca roça, coloca milho, coloca capim para começar o processo de vida lá. Mas o foco mesmo vai ser em outra área, tá? E deixa aquela área lá só se reconstituindo até chegar num ambiente um pouco melhor e você ter melhores condições de inicializar. Mas a indicação que eu faço é o quê? Sempre começa pela parte melhor da sua terra, que principalmente se o sistema for comercial, tá? Se for comercial, você está colocando dinheiro ali para ter um retorno, tá? Então ali você vai ter um menor investimento e um retorno maior, tanto de tempo e como de dinheiro. Você não vai precisar de adubar tanto, não vai precisar de tanta intervenção, vai ter um risco menor, né, de questão de infestações e tudo mais.